que me colocou do Arcaio foi a primeira análise que eu fiz da fase inicial do Brasil. Depois eu vou explicar o que é fase inicial mais à frente, que foi do final de fevereiro ao final de março. Então foi a análise só para tentar estimar os parâmetros, tipo taxa de infecção, taxa de identificação de pessoas contaminadas e por aí vai. E depois eu resolvi fazer um estudo no nosso estado. Primeiro porque é uma coisa de mais interesse para a gente, e depois porque o que acontece? Como o Brasil é um país muito grande e muito heterogêneo, quando você tem medidas de isolamento num lugar neutro, né, porque não teve centralização do Ministério da Saúde, do governo federal, né, cada estado foi tomando suas medidas de forma independente, né, em dias diferentes. Então, como isso impacta no Brasil inteiro, é um pouco difícil de ver. E eu vou mostrar um gráfico para vocês que dá para ver claramente em quanto tempo que as medidas de isolamento aqui fizeram efeito, né? Então, como eu disse, é uma análise do estado do Rio de Janeiro, né? Então, a minha apresentação, eu estou dividindo aqui em cinco sessões, né? Primeiro, fazer uma introdução, dar um geral sobre o problema, né? A parte de né, revisar rapidamente dois modelos epidêmicos, né? Que são a base para todos os modelos que são usados, né? Em geral, são os modelos compartimentais. Depois, a análise efetivamente no Rio, conclusões e depois algo que está em andamento atualmente, né? Então, enfim, o que acontece? A COVID, né? O COVID, né? Eu já vou falar o que é direitinho. É uma doença que é transmitida por contato, né? Então, uma pessoa que está contaminada, a gente normalmente joga partículas, né? No ar, saliva, enfim. E essas partículas, quando ela entra em contato com materiais, plástico, metal, que são até inclusive os dois que ela mais sobrevive por tempo, né? Ela fica naquele ambiente. Se alguém passar, pegar, por exemplo, na porta de um elevador ou na maçaneta que está contaminada, levar aos olhos, ao nariz ou à boca, ela pode se contaminar. Aqui é só uma ilustração de uma pessoa que tosse, né, que é uma forma de transmissão usual, né, não só para a Covid, né, mas qualquer vírus de transmissão contato, que no ar fica aquela coisa, a pessoa respira, por exemplo, dentro do ônibus, dentro do metrô, dentro do elevador, e ela pode se contaminar. Então, o que é a Covid? E vamos falar um pouco mais, né? Então, ela não é, na verdade, a primeira pandemia da história, né? Primeiro, o que é a pandemia, né? A Organização Mundial da Saúde, ela chama de pandemia quando alguma doença, seja ela qual for, ela se espalha a nível mundial, certo? A nível do globo. Não tem nada a ver com o número de mortes ou o número de infectados. É simplesmente espalhamento a nível global, certo? Então, tivemos, por exemplo, em 1917, a gripe espanhola. Tivemos em Hong Kong, a gripe de Hong Kong, o mais conhecido como H3N2, né? Em 68, e mais recentemente, a última, foi a gripe suína, a influenza A, ou H1N1, que surgiu no México, né? Em 2009, e que foi a última pandemia que a gente tem notícia, né? Antes da Covid. Mas só para você ter, para a gente ter uma ideia, né? 2009 para 2010, que foi a Covid. Que foi a H1N1, perdão. H1N1, no Brasil, nesses anos, 2009 e 2010, foram cerca de 54 mil casos e 2.100 mortes. Se você comparar com o dia de hoje, né, nós temos cerca de 110 mil mortes no Brasil, né, mais do dobro, e 7 mil, perdão, 110 mil casos e 7.400 mortes, né, um número mais 3 vezes maior. Então, para mostrar a questão de como o Covid está com a taxa de infecção super alta e está com a taxa de letalidade muito mais alta ainda também. Só um minutinho para eu ligar o computador aqui, não. Eu esqueci. Enfim, o que mais que a gente pode falar? Em dezembro de 2019, foi quando surgiu, né? Foi nessa província chamada Hubei, na China, se tornou o centro de uma nova pandemia, né? Vocês olham a referência aqui embaixo, a gente tem o Wuhan é o nome da cidade, né? Hubei é o nome da província, onde surgiu, né? E o que acontecia? As pessoas apresentavam sintomas típicos de uma pneumonia. Dificuldade de respiração, tosse seca, febre alta. Só que era uma pneumonia de origem desconhecida, porque não tinha um surto de pneumonia na época na China. Então, qual era a origem dessa pneumonia? Não se sabia. E aí, no início de janeiro, né, um mês depois mais ou menos, os cientistas chineses isolaram, perdão, errei a palavra, né, isolar o vírus, que era um novo coronavírus. Por que chama novo, né? Porque já existia um.
Aí passou a ser chamado de Síndrome Aguda Respiratório Grave Coronavírus 2, né? Tem um termo em inglês, né, que é o tal do SARS, né? Severe Acute Respiratory Syndrome COVID-2. E aí, no final de 2019, a Organização Mundial da Saúde chamou de Coronavírus 2019 e reduziu depois para COVID-19 para ficar, né, mais simples da gente chamar. E declarou uma pandemia nessa época, né? Então, como é que usualmente as pessoas, vamos dizer assim, atacam modelos epidêmicos, né? Então, eu vou falar de uma revisão de modelos simples, né? O primeiro que a gente chama de SIS, né? Que você tem duas classes de indivíduos. Você separa a população em duas classes. Suscetível, chama de S, que é um indivíduo saudável, que não tem a doença, infectado, o que tem a doença. E você tem transições entre essas classes, que são dadas por probabilidades. Então, o saudável pode se tornar infectado, o infectado se recupera, se torna saudável e fica esse ciclo, né? Cara, esse não é bem o caso da Covid, pelo menos que se saiba, não há reinfecção. Mas ainda não tem uma comprovação científica. Então, esses modelos, eles levam em conta a população fixa, ou seja, é o número de indivíduos. Então, esse é o número de indivíduos saudáveis. E o de infectados, só tem duas classes. Então, você tem o número N de pessoas, né? Isso é questão mais de escala de tempo, né? Enquanto que escala de tempo de contaminação é mais rápida que de mortes, né? Então, isso funciona bem para muita doença. Então, as regras são bem simples, né? O indivíduo saudável, suscetível, se torna infectado, tem uma probabilidade beta se ele tiver em contato com outro indivíduo infectado, porque tem que ter a transmissão, né? Transmissão por contato. E o indivíduo saudável, ele se recupera de forma espontânea com a probabilidade alfa, né? Então, a gente usualmente escreve mutações de evolução das populações, né? Então, tem aqui a derivada temporal, né? A taxa de variação da população de saudáveis, aqui, e da população infectada. Então, o que são esses termos, né? O termo que soma positivo quer dizer que aumenta a população de saudáveis e esse que negativo diminui. Da mesma forma, isso aqui diminui a de infectados, esse aqui aumenta a de infectados. Então, o que significa isso? Isso aqui são os indivíduos que se recuperam, né? Com probabilidade alfa. Então, se eles se recuperam e voltam a ser saudável, ele aumenta a população de saudáveis e diminui a de infectados. Então, menos aqui, mais aqui. No caso da infecção, você tem que ter o SI, né, o contato e a probabilidade. Então, isso aqui faz com que o indivíduo saudável se contamine, aumenta a população de infectados, então entra como uma soma aqui, uma subtração aqui. Como esse modelo é muito simples, a gente usualmente nele olha para o que a gente chama de estado estacionário, quando essas populações param de variar, o tamanho. Se parou de variar no tempo, a derivada é zero. Então a gente consegue achar duas soluções possíveis, por exemplo. Uma delas é que você tem a coexistência de saudáveis infectados, né? Números diferentes de zero, e outra que a doença desaparece da população e todo mundo fica saudável. É um modelo muito simples, né? Não dá muita coisa para a gente. Então, só um exemplo, quando beta maior que alfa, acontece isso, né? A população de infectados, ela cresce, estabiliza, esse que é o tal do estado estacionário, e a de saudável diminui, que as pessoas vão se infectando, e chega até aqui. Um modelo mais sofisticado, e que leva em conta a questão da imunidade, da recuperação ou morte, é o que a gente chama de SIR, né? Então, você tem uma terceira classe, terceiro compartimento. Além do suscetível e do infectado, você tem o recuperado, que a gente chama de R. Então, a população normalmente é fixa, mas você tem, né, agora três classes, né? S e R. O indivíduo suscetível, é a mesma regra, né? Infectado, probabilidade beta, em contato com infectados, só que o indivíduo infectado se recupera, se torna imune, é a taxa gama. E ele dá volta a se infectar. Então, esse modelo, assim, eu não vou entrar em detalhes da matemática, que vai ser parecido com o que eu vou fazer adiante, mas ele tem essa característica, né? Os saudáveis vão se infectando e diminuindo, as pessoas vão se infectando. Então, tem essa curva característica, né? Que tem aparecido na televisão toda hora, que é essa subida, essa curva vermelha, né? Subida rápida, que é, já vou mostrar que é a função exponencial, ela estabiliza e depois ela diminui até desaparecer. E as pessoas se recuperam, essa curva verde, né? É isso aqui, tá? Então, a ideia é sempre se basear, quase todos os modelos são baseados nesses modelos básicos, né? Então, como é que a gente fez aqui? Para começar, falar um pouco sobre os dados, né? Porque, como é uma coisa que está acontecendo no momento, né? É uma coisa que está muito assim mesmo, mesmo com modelos simples, é meio que o estado da arte, a coisa está acontecendo, né? Então, a gente tem que falar dos dados, porque os dados é que guiam todos os modelos, né? Então, aqui, na verdade, o artigo que eu vou falar é esse que saiu domingo, no que chama de Med Archive, né? Que, na verdade, é o archive das ciências da saúde, né? Então, esse artigo saiu aqui
fazendo essa análise do Rio, que é o que eu vou falar, né? Aliás, só para ter ideia, de dezembro para cá, né, eu estava olhando na internet, a gente tem no arquivo 769 artigos falando sobre Covid, e nesse médio arquivo, 2.758. Então, realmente, né, as pessoas estão dando suas contribuições e tentando entender o que está acontecendo. Artigos de médicos, de físicos, de matemáticos, de cientistas da computação, engenheiros em geral. É um problema interdisciplinar, né? Enfim, essa aqui é a base de dados que eu usei, né, que é da Secretaria de Saúde do Estado do Rio. Ela está até com a cara nova, eles modificaram há 3 dias. Isso aqui foi tirado no dia 28, que é a última data que está aqui. E eu parei aqui no dia 29, eu parei no dia 27, nesses 7.111 casos, né? Vou fazer minha análise, eu tinha que parar algum dia, né? Então ele mostra no estado todo, mostra em cada cidade, enfim, o que está acontecendo. Então, só para reportar o que aconteceu no Brasil. Lembra, dezembro apareceu a China. Foi espalhando pela Europa, no Brasil, primeiro caso, 26 de fevereiro. Esse é o dia 1, considerado. Cidade de São Paulo, que apareceu o primeiro caso. No estado do Rio, o primeiro caso foi 5 de março, né? Cerca de uma semana depois, na cidade de Barra Mansa, sudestado do Rio, quer dizer, uma mulher de 27 anos, que tinha viajado para a Itália, voltou contaminada e pediu internação, porque estava com sintomas de síndrome respiratória, achou que era pneumonia, mas na verdade depois descobriram que era isso. Foi o primeiro caso no Rio, porque já tinha um caso no Brasil há uma semana. Então, meus dados, a análise foi 5 de março, dia 1, né? Que eu vou contar sempre o meu tempo em dias, né? Do dia 5 de março ao dia 27/4/2020, né? Então, é uma quantidade razoável de dados que tem para a gente analisar. E aí eu vou dividir em duas partes, e depois vai ficar claro por quê. Primeiro, é a parte inicial, que a gente chama fase inicial, que durou de 5 de março a 24 de março. Temos um crescimento super rápido, tá, exponencial, que aparece nos gráficos todos aí, curva exponencial, que, né, matematicamente é uma curva que cresce super rápido, né? E depois, se você analisar os dados inteiros, né, você vai ver que o crescimento é mais lento, é o que a gente chama de subexponencial, né, desses casos confirmados. Confirmados, tá? Então, essa análise vai ser dividida dessa forma. O modelo para a fase inicial é super simples, né? É um modelo modificado em relação àquele sim que eu mostrei. O subexponencial é um pouco mais complicado, porque os modelos usualmente descrevem o crescimento exponencial. E aqui não tinha como ser, senão não dava conta dos dados, né? Beleza, então o modelo a gente chama de SIC-R, né? Que é suscetível, infectado, quarentenado e recuperado. São 4 classes, né? Quem são essas classes? S é a classe de suscetíveis, saudáveis, como antes. R é de recuperados, como antes, né? Suscetíveis, recuperados da doença. E quem é essa classe I? Porque a grande questão da Covid é que cerca de 50% dos indivíduos que estão infectados não apresentam sintomas ou apresentam sintomas muito leves. São estados assintomáticos. Que o Ministério da Saúde tanto fala, que a Secretaria de Estado tanto fala, inclusive aqui do Rio, né? Então, a gente separando classes, por quê? Esses são os indivíduos que não têm sintomas assintomáticos ou que têm sintomas leves. Não estão em quarentena, não foram isolados. E os indivíduos da classe Q, que é a classe nova, como os governos estão isolando, os identificados, são sintomáticos, né? Eles estão nessa nova classe Q. Então, dos indivíduos infectados, uma parte deles é testada, como os que apresentam sintomas graves, né? Em geral, no Brasil é só isso. Sintomas graves, com raras exceções. Tem sintoma grave, é testado. Identificado, ele é quarentenado. Muitas pessoas estão ficando nos hospitais, outras em casa, mas são isolados. E os outros infectados na classe I são os que não têm, apresentam sintomas ou sintomas leves, que podem ser Covid, né? Se for assintomático, não tem nem como saber. E o grande problema, que essa referência 4 aqui dá para a gente, é exatamente que está falando de que tem muita gente que não é notificada por ter sintomas leves, ou principalmente por não ter sintoma nenhum. E as pessoas, por exemplo, saem na rua sem máscara, não tem preocupação em álcool, gel, enfim, não se preocupam com contágio, e são essas pessoas que estão mais transmitindo Covid. Isso complica muitas coisas, né, em termos de controle, né? Então, só para ficar claro de novo, tanto os indivíduos I quanto Q são infectados, mas, né, é realista separar em duas por causa desse reporte. É um artigo que saiu na Science mês passado, tá? Sobre a questão da não documentação. Eu vou falar mais sobre isso na frente, tá? Eu vou quantificar, inclusive,
essa subnotificação, que a gente chama, né? Então, as rotações são bem parecidas com aquelas anteriores, né? Os indivíduos saudáveis, como é que variam no tempo? Essa aqui é aquele mesmo termo anterior de infecção, né? Saudável em contato com o infectado, com a taxa beta, ele se infecta, então ele entra nessa classe. Aqui nós temos dois termos que saem, né, sinal de menos, da classe de infectado. Então, ETA, como está escrito aqui embaixo, é a taxa de detecção de infectados, eles são quarentenados, então eles entram aqui, ó, na classe Q. Alfa é a taxa de recuperação dos assintomáticos. Então, eles se recuperam, as pessoas que estão assintomáticas também se recuperam. Né? E, finalmente, gama é essa taxa com que os quarentenados se recuperam. Se for para o hospital, ficou lá, recupera ou morre, enfim. A gente pode juntar tudo aqui, mas eu não estou muito preocupado com mortes, porque é a fase inicial da doença, onde pouca gente ainda morre, certo? Enfim, dadas essas recuperações, o que que a gente pode fazer? A gente está na fase preliminar da doença, inicial, né? Então, o que que acontece? Na fase inicial, pouca gente está infectada. Nesses modelos, como é que a gente faz? A gente faz o seguinte: um número muito pequeno, um, dois, três, cinco indivíduos são infectados, você coloca na população, e os outros N menos o número de infectados são saudáveis. Então, S sobre N, como N é um número grande, né? No Rio chega de 6 milhões de pessoas no estado, então esse número S sobre N é borda de 1. Ela é muito, muito pequena. Quer dizer, muito grande, né? S é borda de N. E o 1 é muito pequeno. Então você pode colocar S sobre N aproximadamente igual a 1 aqui, você fica beta S, beta I. De forma que essa equação pode ser aproximada dessa forma, aquela equação diferencial ordinária. Né? Então você fica com essa equação, facilmente você integra no tempo, e obtém isso. Né? Então, aqui é o número de infectados no início do surto, né? Surto é essa subida rápida de casos, e de fato é uma subida exponencial, como está escrito aqui. Ó. Então o que a quarentena faz com esse termo? Né? Ela simplesmente. Ela faz com que o crescimento, ela não muda o crescimento exponencial, né? E só que ela faz com que ele seja mais lento do que se você não quarentenar. Se você não estiver identificando gente, testando, esse eta é zero. Fica beta menos alfa aqui no coeficiente. Mas como tem eta, você diminui, né, menos eta aqui, esse crescimento. É isso que a quarentena de infectados faz. E o que a gente pode fazer? Que na verdade não é o número o I que é interessado. Lembrando que o I é aquela galera que está infectada, mas que não apresenta sintomas em geral. Eu estou interessado no número de casos confirmados. Então, quem são os confirmados? São os quarentenados, que foram identificados, e dessa galera que se recuperou e veio para cá. Recuperados e quarentenados. Então, eu tenho que somar essas duas equações aqui. Quando eu somar essas duas equações, esse termo aqui, ó, vai cancelar com esse. Vão ficar só esses dois aqui. Então, vai facilitar. Fica isso aqui. Então, o que eu faço? Eu pego esse resultado aqui, que está aqui, coloco aqui e faço a integral novamente. Então, essa é a expressão que eu obtenho, que é a expressão, tá, vamos dizer, aproximada para o início da pandemia. E só que ela me dá uma opção interessante, que é eu pegar isso aqui e ajustar essa expressão com os dados. E aí eu vou ter uma coisa que eu chamei, por exemplo, isso aqui de A, alfa mais eta e zero de A, isso aqui de B, beta menos alfa mais eta. E esse termo exatamente está aqui, ó. Então, é uma expressão do tipo A sobre B, vezes exponencial de BT menos 1. É muito fácil ajustar isso aos dados e a gente obtém isso aqui, ó. Esse é o número de casos confirmados dos dados, bolas pretas, né? E essa curva é até a Q mais R, essa expressão aqui. Esses são os dados dos ajustes, né? Não vou entrar em detalhes dos resultados, né? Enfim, mas está tudo no artigo. E aqui eu botei na escala log linear, só para ver que tem aquele comportamento linear realmente, né? Então é um crescimento exponencial. E dá uma taxa de infecção super alta, né, como eu falei antes, 30%. A taxa de recuperação, tanto dos sintomáticos quanto dos assintomáticos, deu em torno de 1,27%, que é bem baixa, né? E o fato de você ter aquela estimativa de que os assintomáticos são 50% da população, fez com que realmente eu obtivesse aqui as duas taxas iguais, né? Então, isso é uma análise inicial, mas é uma análise muito, vamos dizer, crua, né? Porque se você deixar um crescimento exponencial, ele vai crescer super rápido e vai atingir uma fração muito grande da população, que é o que eu vou fazer aqui, ó. Aliás, perdão, antes, eu posso até mostrar antes, né? É isso aqui, ó. Esse aqui é a quantidade de recuperados. Como ela cresce muito rápido, você chega a mais de 1,5 vezes 10 a 7. Essa aqui, essa verde, é a população de quarentenados e a de infectados sem identificação. Como ela cresce bem mais rápido, né? Isso dá uma noção muito ruim das coisas, né? Já já eu volto aqui, né? Perdão, eu acabei confundindo a ordem.
Aqui é o seguinte, eu posso fazer outras estimativas baseadas nesses dados aqui que foram estimados do ajuste. Uma coisa que é muito importante, por exemplo, é o que a gente chama de número básico de reprodução R0. Toda doença isso é estimado. Aquela expressão está ali, eu posso escrever da seguinte forma. Quem é esse R0 aqui, então? Esse carinha aqui, ó. É isso aqui, beta sobre alfa mais zeta. Eu tenho esses dados aqui, e isso dá uma ordem de 12. O que que significa esse 12 aqui? Esse número quer dizer que 12, então, essa fase inicial, é o número médio de pessoas que é infectada a partir de cada pessoa infectada. Ou seja, é um número muito grande, por isso que o crescimento é tão rápido. É até meio exagerado, mas é por aí mesmo, tá? Tem gente que estimou desde 12 até 20, para vários lugares do mundo diferentes. Então, cada pessoa infectada infecta em média 12 outras pessoas. Coisa se espalha muito rápido. Outra coisa que a gente chama de tau é o tempo para dobrar o número de casos, né? Então, a gente pode fazer uma operação simples, que é essa daqui, obter essa expressão. Isso aqui dá 2 dias e meio. Ou seja, a cada 2 dias e meio nessa fase inicial, o número de casos dobra. Então, se um dia você tem 200, depois de 2 dias e meio você vai ter 400. Depois de 5 dias, né, do início, você vai ter sempre multiplicando por 2, né? 2 dias e meio, depois 5, você vai ter 200, 400, 800 e por aí vai. É um crescimento exponencial rápido. Isso aqui que é mais importante, que a maioria dos modelos não estava falando. Que é o quê? A gente pode manipular as equações para IQ e obter essa relação, que é baseada unicamente nos parâmetros. Né? Taxa de recuperação, os 49, taxa de infecção, que é o beta, as taxas de recuperação, assintomático e sintomático, aqui de sintomático, né? De 49, perdão. Quando a gente obtém isso, a gente obtém um número próximo de 23, né? O que que significa isso? Que a cada 23 pessoas que são identificadas como casos confirmados de Covid, existem outras 23 que não são identificadas. Esse número é meio assustador e parece meio exagerado, mas ele não está muito longe da realidade que é discutida tanto pelo Ministério da Saúde, quanto pela Secretaria de Saúde do Estado do Rio, quanto em outros lugares, né? Então, aqui, por exemplo, isso aqui foi dia 29, agora, semana passada, o que a Secretaria de Saúde disse que você tinha de 15 a 20 casos não diagnosticados para cada caso confirmado. Então, você tinha 8 mil. Você faz uma conta aqui de, né, 8 vezes 15, dá 140 mil, pelo menos, né? Então, a projeção é de um número muito maior de casos, né? Cara, esse modelo é muito simplificado, ele superestimou um pouco, mas é um número ainda bem razoável em termos do que está acontecendo, né? Então, é subnotificação muito alta. E por que que isso está acontecendo? Então, eu peguei aqui, nesse mesmo dia, um site, né, G1. Cara, aqui ele está falando do Brasil inteiro, mas são causas que são bem assim padrão para isso, né? Então, quais são quatro indicadores que eles deram aqui de que tem subnotificação? Primeiro, que acontece em qualquer estado. O número de mortes, que é aquele que está falando de São Paulo, no mês de março, ficou a 168% acima do registro oficial. Isso não é normal. Então, muitas dessas pessoas morreram com Covid e não foram registradas. Outra coisa, a Covid, como eu disse, é uma síndrome respiratória. Então, as internações por essas síndromes aumentaram quase 10 vezes no Brasil inteiro. Também não é normal, né? Os cartórios registraram um aumento de 1.035% de mortes por essas síndromes em março e abril. É um número assim, absolutamente fora da realidade, simplesmente porque as pessoas morreram de síndromes respiratórias comuns, né? Não tem como isso ser uma coisa normal. Muitas dessas pessoas foram Covid sem serem registradas. E, por exemplo, em Manaus, e acontece em vários estados, os cemitérios públicos aumentaram 161% em 2 semanas, praticamente, o número de enterros, né? Pessoas que morreram por Covid, não todas, claro, mas várias dessas e não foram registradas como Covid. Então, realmente, a subnotificação é muito, muito, muito alta e a gente não está tendo informações sobre isso. Então, o que a gente está fazendo? É pegando os casos que são confirmados, é o que a gente pode fazer, né? Porque eu não posso conjecturar sobre casos e colocar um número qualquer de 4, 5, 10, 15, 20 vezes e tentar modelar isso. Eu posso tentar estimar que foi o que eu fiz aqui nesse modelo com esse número 23, né? Mas enfim, o que que aconteceu depois? Voltando aqui, só para mostrar, né? Então a subnotificação nesse início, ó, você vê que o número, esse 23 é mais ou menos esse salto aqui, ó, que a gente tem, né? Do número de não de pessoas que estão assintomáticas e das pessoas que são quarentenadas. E aqui é o caso, o número de recuperados. Cara, esse modelo superestima muito,
Porque você não tem isolamento social. O que que aconteceu quando o governo implementou o isolamento social? Pediu, não é um, claro, uma coisa obrigatória, né? Que a gente chama de lockdown, né? Um bloqueio. Mas o que aconteceu foi isso que está nessa curva. Esses, os pontos pretos que estão nessa curva são os dados que eu mostrei anteriormente. E essa curva verde é aquela curva exponencial. É, aqui é por causa do artigo, essa equação 5, enfim, mas é uma curva de crescimento exponencial rápido. E esses daqui são os dados quando você passou do dia 24 até o dia 20, 24 de março até 27 de abril. Chegou a 51 dias da epidemia. Então você vê que o crescimento continua crescendo, mas é um crescimento muito mais lento, né? Aqui eu estou mostrando a escala log-log para mostrar que a exponencial é esse verde, e aqui essa curva de crescimento azul sugere, né, um crescimento mais lento, que a gente chama de subexponencial, e aqui eu botei uma lei de potência só como guia para os olhos, né? Então você vê que, por exemplo, por essa curva verde, que se for sem isolamento, a gente chegaria em 30 mil casos, né? Perdão, em 30 dias, a gente chegaria em aproximadamente 5 mil casos. Em 30 dias, a gente chegou a cerca de 1.000 casos. Isso é reflexo do isolamento. Com certeza é reflexo. Essa curva aqui a seguir vai mostrar. O que que é isso? Eu botei na escala logaritmo, no Y, linear. Nessa escala, a exponencial, essa curva verde aqui, ela cresce linearmente. E aquela curva azul, que é essa daqui, está crescendo aqui, ó. Então, esse dia, essa curva, essa linha vertical é rosa pontilhada, foi quando começou o isolamento no Rio, dia 17 de março. Portanto, é o dia 13 da doença aqui, né? 10, 11, 12, 13. Depois de 7 dias, você vê que essa curva se desprende desse crescimento exponencial. Então, é claro, isso não é milagre, né? Você não implementa a política de isolamento num dia, e no outro dia o crescimento passa a ser mais devagar. Levou em torno de 7 dias, uma semana, para mudar. Mas realmente o crescimento deveria ser esse, né? E de fato já foi observado que alguns países que demoraram para fazer políticas de isolamento, mesmo brandas, a coisa continuou crescendo na escala log linear reta, né? Exponencial, e isso aqui realmente funcionou muito bem. Vendo que isso aqui, esse gráfico, como esse, são só análise de dados, tá? Eu não estou fazendo modelo nenhum ainda. Então, ou seja, aquele meu modelo anterior, ele prevê um crescimento exponencial. Ele não tem como prever um crescimento mais lento. Então, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que modificar o modelo, né? Então, como é que esse comportamento que a gente chama de subexponencial, quer dizer que é um crescimento, mas é mais lento que o exponencial? Como é que eu posso dar conta disso? É uma política de implementação, né? Perdão, implementação, política de distanciamento. Isso aqui é um modelo, né? Você pode fazer isso de várias formas. Como foi que eu fiz isso? O que eu fiz? Eu incluí um termo, que é esse que está em negrito aqui, de forma super simples. Tudo que está aqui já estava antes, né? Que foi um mecanismo considerado de forma parecida nesse artigo aqui, está no archive, isso aqui, que a gente interpreta como processo de remoção, né? Ou seja, um sinal negativo, você está removendo indivíduos saudáveis com a taxa K0 da população de saudáveis. Fazer isso é o quê? Você tira de circulação pessoas saudáveis. Se você tira, você tem menos gente saudável aqui para entrar em contato com os infectados. Então, a tendência é que esse crescimento seja mais lento. Claro. Agora, quão mais lento ele vai ser? Isso vai dar conta? Aí é outra questão, porque não tinha como saber quando eu implementei, obviamente. Mas vamos ver o que é que acontece. Então, o que é que acontece aqui? Cara, que é só uma brincadeira, é o isolamento social. Não é obrigatório, né, que é uma charge disso, mas muito menos, né, o fato de ter desacelerado não faz com que seja um resfriado, né? Isso não é uma gripezinha, a coisa é séria. O número de casos continua crescendo muito, tá? Muito. Só para ter ideia, né, a data de hoje, falando do mundo inteiro, a gente tem 3 milhões e meio de casos e 250 mil mortes, né? Então é uma coisa que está crescendo muito rápido ainda. Então, assim, eu não vou entrar em detalhes, óbvio que é uma conta mais complicada, que está no artigo. Essa é a expressão aproximada que a gente consegue obter pelo crescimento, o crescimento do número de infectados. Então, essa parte inicial aqui, que eu não consigo marcar direito, é exatamente aqui no meu termo, o que aparece de novo é essa exponencial aqui, ó. Então, você vê que o K0, que é a taxa de remoção, né, você isola as pessoas, ela aparece exatamente aqui. Fez K0 igual a zero, exponencial de 0 dá 1, eu obtenho o que eu tinha anteriormente. Então, o primeiro fator, que é esse daqui, né, é exatamente o anterior, é aquela discussão que eu fiz antes. Continua crescendo exponencialmente, mas ela atrasa um pouco. Agora, esse fator aqui, que é um outro exponencial multiplicando, e você tem T ao quadrado, né?
Ele suprime o processo de transmissão o suficiente para alterar o comportamento da expressão como um todo. Então, se você muda o comportamento do crescimento de pessoas infectadas, quando elas forem identificadas como casos confirmados, né, identificou que está com Covid e é quarentenado, vai mudar o comportamento dos quarentenados também, que depende do I. Então, o que que isso implica? Como esse termo tem ao quadrado aqui? Que as políticas de isolamento, elas são mais eficazes na contenção do que simplesmente a quarentena de indivíduos que... A quarentena obrigatória, né, de indivíduos que apresentaram sintomas. Né? No final, isso é mais importante. É claro, isso aqui, na verdade, o que é que acontece? É uma expressão aproximada para tempos curtos, né? Para o início da doença, nesse modelo que é mais sofisticado. É claro, eu posso fazer a mesma coisa que eu fiz antes. Obter uma expressão para Q mais R, mas ela vai ser uma expressão muito, vamos dizer assim, grosseira, em termos dos dados nesse período longo, porque ela só vai representar bem o início da doença. Eu não vou ter quando eu pegar as expressões todas e fizer uma integração numérica no computador, eu vou obter um resultado diferente da aproximação. Então, eu não vou poder usar isso, eu simplesmente mostro esse resultado com a forma de... Uma expressão analítica, né? Qualquer resultado analítico, né? Um professor meu já dizia isso. É melhor do que qualquer resultado numérico, mesmo aproximado. Então, ele aqui me dá muita intuição do que vai acontecer. Por isso que eu estou colocando ele aqui. Mas as taxas que eu conseguiria fazer com o ajuste de uma curva Q mais R aqui, não vão me dar um acordo bom com o resultado do modelo geral. Tá? Os detalhes, para quem quiser ver, estão nesse artigo aqui embaixo, tá bom? Mas, enfim, como eu disse, é só para me dar uma intuição analítica. Quando eu fizer o modelo gerar, rodar, com essas taxas aqui, né, você vê que a taxa de infecção aumentou um pouco, que de fato foi observado no Rio, 30% aumentou, a taxa de identificação aumentou de 1,2% para 1,8%, né, e essa aqui é aquela taxa de isolamento, você vê que é bem baixa, né. Aqui é só nesse enxerto aqui, só mostra como o modelo acompanha bem os dados, nessa curva azul pontilhada, que mais é do modelo, com as equações cheias, né? Você continua tendo desbalanço. A curva preta, que é o número de infectados com sintomas leves ou assintomáticos, a curva verde com o pessoal quarentenado, mas continua tendo desbalanço, mas ele é bem menor, que de fato melhorou bastante essa questão de subnotificação. E se vocês lembram bem o fator que tem aqui, ó, 10 a 4, que está aqui na lateral, lá era 10 a 7, né? Então, modificou bastante. Eu vou fazer uma comparação mais adiante. Então, só uma discussão rápida, né? O modelo, ele ajusta bem os dados, considerando de uma forma super simples a implementação das políticas, né? Distanciamento social. Acho que mais simples que isso não tem como fazer. Acrescentar um termo só. Baseado nos dados, como eu disse, só nos dados, né? As políticas de isolamento levam 7 dias para modificar o comportamento exponencial, que é super importante, né? Ou seja, se não tivesse implementado, ia crescer super, muito mais rápido, né? A gente atrasou aí em 7 dias, 8 dias mais ou menos, o número de casos, que é ótimo, né? Claro. Então, quer dizer, as políticas sim funcionam, né? Isolamento social, ao contrário de quem diz que não, né? Funcionam sim. Isso aqui é uma prova, realmente, porque não é modelo, são os dados, né? Funciona sim. O pico de quarentenados, agora, esse pico aqui, ó, que está nessa curva verde, quando é que ele ocorre? Você vai internando as pessoas. Quando que ele ocorre? 99 dias após o início. Ou seja, aqui o máximo é 99. Lembrando que o dia 1 é quem? 5 de março. Então, se você extrapola, isso vai para 11 de junho. Essa é a previsão desse modelo simples. Quando você vai ter o número máximo de pessoas que foram identificadas e estão isoladas. A partir daí, ele deve cair. Isso implica alguma coisa, cara. Demora mais de um mês. São mais de 3 meses, né, desde o primeiro caso. Tem alguns outros modelos, na verdade, um outro modelo só que foi feito por um colega lá da UNB, que estimou para 5 de junho. Aqui no modelo anterior, ele estimava 25 de maio. Né? Nem foi uma mudança tão grande, mas enfim. Agora a questão é a seguinte: esse número aqui, ó, que eu vou voltar rapidinho aqui, perdão, o número de contaminados cresce, né, de confirmados. Com essa curva azul, ele atinge o quê? Cerca de 35 mil pessoas. É a previsão de quando a coisa estabilizar. Não é 11 de junho que estabiliza depois, né? Mas quando estabilizar, que contamina cerca de 35 mil pessoas no estado. Lembrando que hoje a gente tem cerca de 11 mil pessoas confirmadas, né?
Agora uma pergunta que surge naturalmente. Então, falar do achatamento da curva, falam tanto disso, né? As pessoas adoram falar isso. Ele aconteceu de fato? Eu já comentei que sim. E nesse modelo aí, né, chega a ser assim, impressionante. Essa curva preta, pontilhada, é o que acontecia antes, caso dos quarentenados, ó, subia, descia, e aqui na minha vez eu fiz um zoom. Essa curva vermelha é aquela curva verde pontilhada que eu mostrei antes. 99 dias no máximo, cerca de 7 mil pessoas no pico aqui. O número de pessoas que estariam isoladas, né, no pico. Hoje em dia, a gente tem cerca de 3 mil e poucas pessoas que estão. Era um pouco menos, olhando os dados de hoje, né? Que estão em quarentena. Algumas dessas pessoas morrem, outras se recuperam. Então, aqui é a quantidade de tempo real, né? Então, o achatamento da curva, sim, acontece nesse modelo. O que mais que a gente tem para falar? Agora, uma coisa que está em discussão, vamos dizer, no momento. O isolamento não deve permanecer até o. Cara, esse modelo leva em conta que esse isolamento acontece até o final, né? Até a doença desaparecer. Isso não é viável, né? Do ponto de vista econômico, principalmente, né? Claro que isso, em princípio, né, vamos dizer, é uma coisa em segundo plano, mas que, principalmente, o governo federal não está muito partidário dessa ideia. Mas, enfim, ela não deve permanecer até a doença desaparecer. Isso é fato. O próprio governo do Rio já vem discutindo a flexibilização. O governo de São Paulo, o governo do Rio Grande do Sul, hoje mesmo, já mandou reabrir consultórios médicos, né? Que, enfim, a meu ver, é uma falha, né? Para não falar outra palavra, mas enfim. E o governo do Rio está segurando um pouco mais, isso é ótimo. Então a pergunta que surge naturalmente, ok, dado que eu tenho esse modelo, que ele acompanha bem o crescimento de casos, quando é que será seguro, em termos de evitar uma nova onda de casos, né? Liberar a política de distanciamento social. Porque o que se espera que você tenha, liberar, tipo agora, é que você tenha uma nova subida de casos. Né? Muita gente ainda está infectada, muita gente está infectada e não sabe. Nós, eu posso estar infectado, não sei, não apresento sintomas, apesar de ter ficado em casa sempre, indo só ao mercado, né? A gente pode se infectar sempre, claro. E isso pode causar uma nova onda de infecções, né? E colocar toda a política a perder, e que tem, isso possa causar um bloqueio, um lockdown, né? Então, a questão é como é que eu posso simular isso nesse modelo? O que eu vou fazer? Eu vou evoluir novamente o modelo, esse com isolamento, até um certo número de dias, que eu vou chamar de T1. A partir desse tempo T1, o que eu faço? Eu pego aquele K0, que é a taxa de que você retira as pessoas saudáveis de circulação, e faço isso igual a zero. Elimino a tal remoção, né, dos indivíduos e deixo o modelo continuar a sua evolução a partir daí. A partir daí, ou seja, ele volta a ser aquele modelo anterior, que não tem isolamento. E aí, claro, eu faço uma análise para vários valores diferentes desse T1, que é o dia que eu libero a circulação das pessoas. Então, aqui, ó. Nesse gráfico, a curva preta é a curva atual, né? Perdão, curva atual não. A curva do modelo original. Chamei, né, aqui, modelo original. Então, ela tem um pico em 99 dias e cai. Essa curva vermelha seria o que acontecia, de acordo com o modelo, se tivesse liberado ontem as pessoas. Para voltarem a trabalhar, para voltarem, enfim. E você vê que vai melhorando à medida que vai passando o tempo. Ó. Em 11 de maio, você ainda tinha um pico que se desloca para cerca de 110 dias, né? Mas que ainda aumenta muito o número de casos e demora muito para relaxar. A partir do dia 20 de maio já fica um pouco mais razoável, né? Mas o que mostra realmente uma coisa mais segura é a partir de 1º de junho, que é essa curva amarela, que nesse gráfico aqui do Zoom, esse gráfico menor, a gente não consegue ver diferença praticamente, né? De 1º de junho, 11 de junho, quando é previsto o pico, de você liberar as pessoas. Então, é uma simulação, claro, é um modelo simplificado. Mas que, enfim, já que eu estou fazendo estimativas, né, acho que é interessante colocar esse tipo de informação, né? Então, entre 20 de maio e 1º de junho, os danos não serão consideráveis, mas antes disso, é bem complicado. Cara, como eu disse, esse modelo é super simplificado, o que usualmente a gente espera é que aconteça o que na Europa já está se falando. Na Itália já estão liberando as pessoas com máscara e tal, mas para ir à rua. Em Portugal, na China já liberaram também com máscara, com alguns cuidados, mas estão liberando as pessoas. A questão é que falam de uma segunda onda, do segundo pico. Então, o que se esperaria é que você tivesse um crescimento, diminuir isso, liberou as pessoas, volta para o segundo pico. Isso esse modelo não consegue capturar, mas eu estou trabalhando em algo, que eu vou falar daqui a pouco, que já está dando conta disso. Então,
Antes de falar disso, eu vou concluir tudo que eu falei nesse colóquio, que é fase inicial da doença. Primeira análise, comportamento é super rápido, exponencial do número de casos do estado, né? A subnotificação de fato é altíssima, como as autoridades têm falado, né? Na verdade, as autoridades não só analisam essa questão, como eu disse, de mortes muito altas, de número muito grande de enterros, eles também têm acesso a modelos, né? Tem grupos que estão dando suporte, né? A Fiocruz, principalmente, e os modelos são sempre nessa linha de compartimentos, né? Não tem nada de extraordinário, né? Quer dizer, o que as pessoas fazem é isso mesmo de fato. A implementação de política de isolamento, sim, funcionou, sim. Isso, como eu disse, baseado nos dados, eu não precisei fazer modelo para mostrar isso. Deixou de ser do exponencial, que é o início, que é uma explosão rápida, para ser subexponencial. Uma modificação simples nesse modelo, CQR, conseguiu reproduzir essa mudança exponencial para subexponencial, que é algo que é interessante, né, de reproduzir, né, aquele modelo mais simples não dá conta. Verificamos o tal do efeito achatamento da curva, né? De fato foi verificado. E, como eu disse agora no final, entre 20 de maio e 1º de junho, mais próximo de 1º de junho, estou falando do estado do Rio, claro, do Brasil todo, isso é muito difícil de falar, porque é heterogêneo, né? Quer dizer, como eu disse, o governo do Rio começou. A sua política é 17 de março. O governo de São Paulo começou um pouco antes. Tem gente que só está começando agora, por exemplo, a obrigar uso de máscaras. Aqui no Rio já está um tempo, São Paulo há mais tempo. Tem lugares como o Rio Grande do Sul que já está abrindo. Então, como é que você faz uma média disso tudo para o país inteiro? É complicado, né? É complicado. Mas, enfim, olhando para um estado só, é um pouco mais fácil de ver. Então, relaxar essa política. Mas, para o final de maio, início de junho, não deve causar danos consideráveis, tá? Isso é o que eu tinha para concluir daqui. E eu vou falar rapidamente desse último trabalho, que é, como eu disse, primeiro levar em conta explicitamente o número de mortes, né, que eu não levei, de forma explícita, né, que está crescendo muito rápido no Brasil. O crescimento tinha o mesmo comportamento, né, de mortes do crescimento de casos. Era exponencial e já está um pouco, já tá mais lento, mas está crescendo muito rápido. E a ideia que a gente teve agora é separar a população em dois grupos em relação ao isolamento. Por que isso? Por quê? Tem um grupo que tem a opção clara de auto-isolar, né? Por exemplo, os políticos têm trabalhado muito de casa, funcionários públicos em geral, são pessoas que continuam recebendo seus salários, né? Alguns concordam, como eu soube de pessoas da Petrobras, mas continuam recebendo seu salário e trabalham de casa. E tem um segundo grupo, pessoas de baixa renda, setor de economia informal, enfim, que estão tendo que trabalhar porque senão não tem nenhum tipo de fonte de renda, né? Então, é claro que esses grupos fazem com que o isolamento seja, não seja uniforme para todas as pessoas, né? Então, esse trabalho está sendo feito em colaboração com Marcelo Pires, que foi meu aluno de mestrado, atualmente faz doutorado do CBPF, o Márcio, que é colega aqui da UF, o professor Silvio do CBPF e o Daniel Cajueiro, que é professor de economia da UNB. E o que esse modelo, sem entrar em detalhes, já mostrou, é o tal do segundo pico, né? Como a gente consegue ver aqui, ó. Esse TOF que aparece aqui, sem entrar nos detalhes, mas é o seguinte: depois de quantos dias que atinge o pico, você libera as pessoas para o isolamento. Então você vê que pode ter um pico, como esse azul, que é mais alto que o primeiro, o verde, que é mais alto, mas não tão alto, e o vermelho, que é mais baixo. Esse modelo consegue capturar o tal do segundo pico, né? Que é o resultado preliminar. E você tem regiões aqui, como mostra, né? Em que esse segundo pico, aqui nessa parte de baixo, azul, branca, né? A cor azul, em que o pico é maior do que o primeiro. Em regiões onde o pico é maior que o segundo. Depende de quanto tempo você demora para isolar, para liberar as pessoas, né? Então, é um trabalho que está em andamento, não vou entrar em detalhes, está muito em andamento, mas que a gente tem levado em conta esses fatores econômicos, né? Para tornar o modelo mais realista, a gente tentar realmente conseguir. Aqui é uma análise geral do Brasil, né? Mas, enfim, para a gente tentar dar opiniões de uma forma um pouco mais precisas, né? Então, queria agradecer a atenção de vocês todos, né? Também FAPESP e CNPq que financiaram esse trabalho todo, que eu estou fazendo aqui durante a pandemia, e aqui estão as referências, tá? Esse primeiro é o modelo que, né, como disse, que saiu no meio de arquivo. O segundo, que é a parte do Brasil, que é o que saiu no arquivo, tem outros quatro artigos que são muito importantes, que é o que fala da não documentação de infectados. Esse aqui tem um modelo que é parecido com o que eu fiz. Isso aqui que analisa muito a questão do intervenções não farmacêuticas, né? Sem ser medicação e tal. E a questão da proximidade para evitar surtos, né? O outbreak. Mas a gente tem
várias outras referências que vocês podem achar nesses dois artigos aqui que eu fiz, tá? E é isso. Agradecer a atenção de todos. Mais uma vez, obrigado pelo convite. Espero ter sido esclarecedor tudo que eu falei aqui. E, como eu disse, de novo, é só um modelo simples, mas que tinha a intenção de dar um pitaco sobre o que está acontecendo no estado do Rio, né, no nosso estado. Então, Daniel, eu vou liberar aí o que você tem para falar sobre a questão das perguntas das pessoas, tá? Nuno, muito obrigado pela apresentação. Agradeço em nome de todos que estão aqui na sala. A gente teve mais de 100 acessos à sala de conferência. Ótimo. A gente já tem duas perguntas aqui no chat. Tá. A primeira é do Jorge Samartin. Eu vou ler a pergunta, que eu acho mais fácil do que ficar chamando... Claro, claro. Por favor. Tá? Então, a pergunta do Jorge Samartin é a seguinte. Não seria mais interessante introduzir o efeito do isolamento alterando os termos de interação Fi por 1 menos K vezes Fi, onde o parâmetro K mede a fração da população que fica em isolamento? Nuno, você pode ler a pergunta no chat também para você. Tá, não, tudo bem. Foi clara a pergunta. É como eu disse, é uma forma de modelar, né? Na verdade, o que muita gente tem feito é uma coisa... Muita gente não. Não tem tantos artigos sobre isso. Mas o que eu já vi fazer, que é parecido com o que o Jorge fez, é de pegar aquele parâmetro... que o Jorge falou, né? Desculpa. Pegar aquele parâmetro, que não é o K0, que não tinha, pegar o beta e você transformar em uma fração, por exemplo, K0 vezes beta. E fazer esse K0 ser menor do que 1, para você diminuir a taxa de contágio. E dessa forma você dá conta do isolamento. É questão de como modelar, né? Eu, quando vi essa forma de fazer, bolei essa forma de fazer, vamos dizer assim, achei que era uma forma simples, não é a única, claro, e que ela deu conta dos resultados, né? Enfim, essa forma do Jorge também deve dar conta. O valor de K0 vai ser diferente, obviamente, do que eu obtive, mas é uma outra forma de fazer assim, com certeza daria certo. Você estaria, de certa forma, tirando também de circulação as pessoas S, né? Diminuindo a taxa de contágio. Seria outra forma, sim. Até interessante, mas que no momento eu não pensei em fazer, no momento que eu fiz, né? Mas sim, boa pergunta. Não sei se foi claro, Jorge. Obrigado, Nuno. A próxima pergunta é do Emerson Oliveira. Ah. Emerson fala. Oi, Nuno. Parabéns pelo trabalho. Eu tenho uma pergunta. Emerson. Todos os modelos clássicos, FI, FS, FIR, FIER, etc., levam em conta a mesma probabilidade de uma pessoa se conectar com qualquer outra. Você pode comentar o papel que a rede social teria nesses modelos? De fato, acabei esquecendo de falar isso. Não foi... Provavelmente não. Isso aqui é o que a gente chama de rede completamente conectada. Ou seja, se tem uma distribuição espacial, qualquer pessoa pode estar em contato com qualquer pessoa. Ou seja, qualquer saudável pode estar em contato com qualquer infectado. Isso, obviamente, não é verdade, né? Eu não tenho contato, com vocês, meus colegas, há muito tempo. Não tenho contato com qualquer pessoa. É uma simplificação, mas, assim, primeiro, é o primeiro ponto de partida. Porque, dada essa simplificação de você, vamos dizer assim, não levar em Nuno, nós não podemos te escutar. Eu não estou escutando e sua imagem está congelada.
Você consegue me ouvir, Daniel? Sim, agora eu consigo. Tá. É, não sei o que aconteceu, mas ok. Eu vou voltar à apresentação aqui. Peço desculpas aí, talvez seja um problema aqui da tela. Mas enfim, de fato, a distribuição espacial, ela tem uma influência grande. A gente não está conectado com qualquer pessoa. Só que, como eu disse, o que eu estava dizendo é que a grande questão desse tipo de simplificação é que ela permite, de uma forma relativamente simples, você ter resultados analíticos. E isso dá muita intenção, né, no resultado numérico, muita. Só que o resultado numérico, muitas vezes, é difícil de analisar. Ainda mais que eu estava, né, eu conversava, via, por exemplo, muito o que o Lucas fala no grupo que a gente tem no WhatsApp, mas não era uma questão técnica em termos dos modelos. Então, para mim, era muito mais fácil ter um resultado analítico para me basear. Mas, de fato, a distribuição espacial faz diferença, sim. Modelos mais sofisticados têm que levar, sim, em conta a distribuição espacial, que as pessoas não se conectam com... Cada pessoa não se conecta com qualquer pessoa. Então, faz com que uma pessoa infectada, ela não vai infectar qualquer pessoa, necessariamente. Isso é fato. Eu não levei isso em conta por simplificação, realmente. É claro, a ideia era, simplifica. Isso vai dar conta de descrever um resultado, vamos dizer, experimental, que são os dados? Não, aí eu teria que modificar o modelo. Sim, então, vamos dizer, de certa forma estou satisfeito. Mas não é um modelo, sim, mas realista, não é? Espero ter respondido aí para o Emerson, meu amigo, colega de graduação. Pode continuar. Estão me escutando? Eu te ouço bem. Tá. Então, vamos lá. O próximo é um comentário, professora Kita. Parabenizo o Nuno pelo trabalho e por mostrar a importância da física aplicada para a nossa comunidade. Não, obrigado, Kita. Após isso, tem uma pergunta do Pablo Diniz Batista. Qual a diferença entre o modelo analítico e o modelo do tipo Ising? Ou seja, simular considerando uma distribuição espacial. Eu estava falando exatamente, né, um pouco sobre isso, sobre a distribuição espacial. Ela vai afetar, claro, né? Porque eu não tenho contato com qualquer pessoa. Se eu colocar uma distribuição espacial, eu só vou ter, quando eu tiver contato, cara, com raras exceções, né? Quer dizer, vou no mercado, eu posso ter contato com outras pessoas, né? Vou ter, né? Inclusive, tem uns artigos interessantes fazendo simulação de como partículas se comportam em corredores, né? Como de mercado. Então, eu posso me contaminar em contato com uma pessoa que eu nem conheço, né? Mas, em geral, a gente tem contato com um número reduzido de pessoas, né? Outra coisa que leva em conta, não sei se o Emerson ainda está online, mas aí fica, ele que é o rei aí da mobilidade urbana, né? Trabalha muito com isso. Claro que a mobilidade das pessoas é diferente. Eu só saio de casa para ir no mercado. Mas tem gente que está indo caminhar na praia, fazer exercício ao ar livre, caminhar na praça, que sai todo dia para, por exemplo, comprar comida. Tem aquela questão que a gente falou de como as pessoas saem na rua para, porque está de saco cheio e quer ir no botequim tomar uma cerveja. Tudo isso é mobilidade. Claro que a distribuição espacial é importante nesse caso. Como é que você vai levar em conta a mobilidade se não tem a distribuição espacial? Isso não foi levado em conta, novamente, não foi levado em conta. Complica muitas coisas, mas torna, sim, um modelo muito mais realista e é coisa que se pode explorar. Né? Então fica a dica aí até para o Emerson, né, meu colega, e para as pessoas que também tem interesse em fazer isso. É super importante. Obrigado. A próxima pergunta do professor Jürgen, ela diz respeito à distribuição espacial também. Vê se tem mais alguma coisa a acrescentar, por favor. O Jürgen diz... só um minuto. Oi, Nuno. Muito interessante o seu trabalho. Um ponto que eu me pergunto é o efeito da distribuição espacial das pessoas. Em particular, limitação do transporte, por exemplo. Em outras palavras, sua análise de campo médio é importante a ir além? De novo é isso. Aliás, do Luiz, eu sempre espero esse tipo de pergunta, né? Como ele faz usualmente seminários e mais teses dos meus alunos que urgentemente aceitam participar, que é, né, uma pessoa que trabalha tradicionalmente com modelos tradicionais de física e estatística, né? De fato, isso é importante. Eu estava comentando sobre isso agora, né? Só da mobilidade. Se eu tenho uma rede, mesmo simples, com uma rede quadrada, eu não posso me movimentar, em princípio, a qualquer lugar, né? Nessa minha estrutura espacial, ou na ausência
de estrutura espacial, ou de forma equivalente, campo médio, né? Quer dizer que eu posso estar conectado com qualquer pessoa, eu poderia me movimentar de forma livre, e não é bem assim, né? Como eu digo, de forma simples, eu só me movimento praticamente atravesso a rua aqui para levar na barra que é em frente à minha casa, praticamente. Eu não fico me movimentando para outros lugares. Tem gente que se movimenta, né? Tem gente que, como diz, até às vezes trabalhadores informais, vem do subúrbio para trabalhar no centro, para trabalhar em outros lugares, em feiras de rua e tal, tem gente que tem mobilidade muito maior. Isso claramente afeta a transmissão do vírus. E isso é uma coisa que, sim, eu quero levar em conta e que vai ser feito em breve, mas que fatalmente vai levar a resultados diferentes. Uma coisa que provavelmente vai mudar é essa questão de, lembra que eu falei, eu consigo ver um aumento do número de casos quando eu libero as pessoas para voltar ao seu trabalho, mas eu não consigo ver aquele segundo pico. No outro modelo eu já consigo. Nesse meu primeiro modelo, se eu levar em conta a distribuição espacial, pode ser que eu leve que isso, e principalmente, não só a distribuição de contatos, mas a questão da mobilidade, que é diferente das pessoas, muito provavelmente eu vou conseguir capturar esse comportamento de você ter dois picos, né? Que é um comportamento bem realista e que espero que aconteça, por exemplo, na Inglaterra. Na Inglaterra está se esperando muito acontecer isso, que eles estão querendo liberar as pessoas já. Então, fatalmente é uma coisa importante, né? Ao mesmo tempo, quando eu fizer isso, eu vou perder, possivelmente, com grande chance, essa capacidade de fazer cálculos mesmo aproximados, né? Então, eu perco um pouco nessa parte analítica e ganho na realidade. De fato. Obrigado. Temos mais três perguntas. A próxima é do Asqueri Canabaro, que é o nosso palestrante da próxima. Ah, sim. Sim. Ele fala: parabéns, Nuno. Só uma curiosidade. A velocidade de propagação no interior já é comparável com a capital do Rio de Janeiro? Então, não é comparável. Se a gente abrir, eu vou tentar abrir aqui rapidamente só para dar um número, né? Ela está se espalhando, cara. Tem algumas cidades onde está se espalhando rápido, como, por exemplo, Volta Redonda, que é uma cidade relativamente grande e importante economicamente. Mas, por exemplo, na região de Angra dos Reis você tem poucos casos. Tem algumas regiões onde tem poucos casos. A própria Barra Mansa, onde teve o primeiro caso, tem poucos casos. Campos é uma região, né? Onde você tem um número de casos considerável também. São Gonçalo, que é a segunda maior cidade, né, do estado, está crescendo super rápido. Deixa eu ver aqui, por município. Então, a gente tem uma velocidade de propagação bem diferente. No Rio, está uma loucura, por quê? Primeiro, a população é muito grande. A cidade, ok, é grande também, bem maior que essa, mas a população é muito grande e tem desobedecido, sim, a política de distanciamento. Isso é fato, né? Então, a gente pode olhar aqui, por exemplo, ó, nós temos 11 mil casos atuais, né? Desses 11 mil, 6.750 estão na cidade do Rio, né? É um número considerável. Então, a gente tem aqui, ó, São Fidel, Campos do Goytacazes, 70. Você tem, ó, outro lugar, Petrópolis, já tem 103 casos. São números grandes, né? Niterói conseguiu, Niterói tem dado um exemplo, aliás, viu? Tem que parabenizar, né? Sem querer fazer propaganda de polícia, mas o prefeito deu um show aí na questão de organização da cidade, né? Você tem 422 casos só, né? Tanto na questão de isolamento quanto na questão de limpeza urbana, né? Aliás, estou até esperando o resultado para hoje de um projeto que a prefeitura, em cooperação com a UF, eles colocaram 25 milhões de reais para projetos de pesquisa relacionado com coisas para a cidade inteira. Uma delas era essa questão da epidemiologia, né? E com os colegas da matemática e com o Márcio, aí da física, a gente fez um projeto, está esperando o resultado para hoje. Espero que saia uma verba. A resultado foi liberado, eu nem sei, obrigado, André. Espero que eu tenha ganhado, né, que eu tenha conseguido, porque era um dinheiro bom, dava para ter, inclusive, bolsa de pós-doutorado, mestrado, enfim. Enfim, eu falei isso porque o prefeito realmente. Aqui no Rio, assim, a prefeitura, né, enfim, de novo, sem querer falar bem ou mal de alguém, mas o prefeito não tem tido tanta. Mais recentemente, sim, mas não tem tido tanta política. O governador do estado, que tem feito as suas políticas, né? Seja lá por, não sei se é bem por interesse da população, mas tem feito, tem dado resultado, como os dados mostraram, né? E ele tem realmente tentado manter, né? Então, cara, é uma política do estado, é para o estado inteiro, mas é claro que no interior
tem muita, principalmente em cidades pequenas, né? Alguns têm poucos casos, isso não importa muito. Mas a gente pode ver que, ó, Duque de Caxias, 484 casos, né? Mais que Niterói, Nova Iguaçu, 435, né? Alguns lugares, pô, na Garantiba, 9, né? Por exemplo, Itaguaí, 50, Serapética, 12, de fato, para, né, responder, é que o resultado é que no interior, sim, a propagação é muito mais lenta. Então, se eu pegar uma cidade dessa, fizer uma análise, e pegar a cidade do Rio e fizer uma análise, vai ser completamente diferente. A cidade do Rio, provavelmente, ela vai ser representativa em termos do estado inteiro, assim como Rio, São Paulo, Amazonas e Ceará. Se você olha a análise separada dos estados, elas são representativas do que acontece no Brasil inteiro, porque são os estados onde está tendo um maior número de casos, né? Tá certo? Só para lembrar, na verdade, a taxa maior de casos agora em termos de cidade é a cidade de São Luís. Tanto que eles colocaram um bloqueio para hoje, né? O lockdown. Não sei se eu respondi, mas é mais ou menos por aí. Professor Mário Reis pergunta: você mantém N fixo porque o número de mortes é muito menor que a população total? O motivo é esse? Parabéns pelo trabalho. Ah, obrigado, Mário. Na verdade, o que acontece? Na fase inicial, o N sim é fixo. Naquela fase inicial, que eu digo, o modelo sem isolamento. No caso do modelo com isolamento, a população, ela de certa forma é fixa e ao mesmo tempo não, porque você aquele menos K0S é um termo que tira os suscetíveis de circulação. E eu não estou jogando ele em classe nenhuma, né? Na verdade, tem que ter uma classe de pessoas isoladas em casa. Para dar conta, aí se eu colocar isso, mais os mortos, mais tudo, a população total é constante. No caso, então, onde tem isolamento, não é. Mas não importa tanto, porque eu não me importo aonde essas pessoas que estão sendo tiradas de circulação estão indo. Só me preocupo que elas saiam para evitar o contágio mais rápido. No caso do primeiro, a primeira parte da apresentação, como o crescimento rápido de casos e ainda não tem mortes ou tem muito poucas mortes, você pode considerar que a população é fixa sem problema. Exatamente por essa, como é que chama, a escala de tempo de infecção muito mais rápido que a de mortes, né? Então, no primeiro mês, pouca gente morreu realmente. Eu não lembro qual é a data da primeira morte no Rio. Posso até ter que procurar aqui, mas demorou um pouco. Então, não é tão importante o número de pessoas nesse caso, tá bom? Pergunta do Hugo Soller. Professor, vejo alguns modelos preditivos tentando acertar o pico de contágio para as regiões do Brasil. Mas eu fico pensando que, como não estamos fazendo testagem em massa, essa previsão é muito difícil. Eu vi algumas pessoas tentando fitar a curva pelo número de mortos. Porém, fazendo isso, você basicamente está usando dados de 20 dias atrás para fazer previsões do futuro. O que o senhor poderia comentar sobre isso? Opa, bom, o que acontece? Fazer extrapolações é uma coisa sempre complicada. Eu, particularmente, já tenho algumas publicações nessa área, mas sempre foi uma coisa um pouco qualitativa, né? De você tentar descrever cenários, tentar entender uma coisa que aconteceu. Eu nunca tive... quer dizer, quando eu comecei a trabalhar com isso, foi em 2010, quando eu fui fazer o doutorado de sanduíche. Então, eu nunca tinha peguei uma coisa acontecendo em tempo real como agora. Então, é a primeira vez que eu tentei fazer esse tipo de coisa. Estimar dados, estimar parâmetros a partir de dados e extrapolar. No número de mortes, eu não fiz, mas tem um grupo que tem um professor, eu não lembro das pessoas direito, é o professor Giovanni lá da... ele era da UFPE, não sei se ele ainda está na UFPE. Giovanni Vasconcelos. Que ele fez um modelo tentando estimar exatamente a questão do número de mortes, né? E sempre tentando fazer extrapolações. Extrapolar, realmente... é bem difícil. Eu não sei. Eu queria ver a pergunta, porque eu acho que. Só ver rapidinho aqui, meu irmão. A questão da testagem de massa é fato, né? Você vê, cara, o meu modelo está dando uma testagem de massa de testagem de 2%. Não se testa em massa. Tem lugar que não se testa. Estavam testando. Nem isso, nem os profissionais da saúde. Tivemos um problema de conexão. Nuno, voltou? Nuno, você está com o microfone desligado. Está me ouvindo bem agora?
Tá, então desculpe a queda aí. Como eu estava falando, o número de testados é muito pequeno, o modelo estava dando cerca de menos de 2% das pessoas, né? Porque, como eu disse, primeiro só testa as pessoas que estão graves. Se você chegar com sintomas leves no hospital, ninguém vai te testar. Eles vão no máximo te dar um medicamento e te mandar embora. Com a loucura que está nos hospitais, né? Na cidade do Rio não tem mais leito para ninguém, né? A menos que inaugure os hospitais de campanha, especialmente o do Maracanã. Então, eles não testam as pessoas em geral. Pouquíssimos testes foram feitos com pessoas com sintomas leves ou sem sintomas. Um exemplo foi quando a comitiva do presidente voltou dos Estados Unidos, né? Alguém apresentou sintoma, testaram todo mundo, independente de quem tinha sintoma ou não. Teve um governador de algum estado, que acho que foi do Rio Grande do Sul, talvez, que não tinha sintomas e foi testado, que é uma autoridade, né? Enfim. Mas muito pouco teste é feito, muito pouco teste. O Brasil está numa posição, vamos dizer assim, até ridícula, em termos de número de testagem de casos. Não dá para achar isso. Vários países muito, assim, na Argentina fazem mais testes, em países tanto mais pobres quanto menores, né, que fazem muito mais testes que a gente. Então é difícil realmente da gente quantificar essa questão de... A testagem é o principal ponto, né? Portugal fez muito teste, a Nova Zelândia fez muito teste, são países que estão tendo um comportamento muito bom em relação à doença, né? Então é a questão da testagem. Isso é importante e faz com que, como eu disse, tem muita gente que está morrendo que não sabe de quem está morrendo. Ou causa desconhecida, ou no mínimo síndrome respiratória grave. Muito possivelmente Covid, mas não está registrado. Então não está registrado esse número de casos. Por isso que tem a tal da subnotificação. Que é nesse tom, 10 a 15 vezes o número de casos registrados. Isso serve para o Brasil todo, inclusive. Tá? Sim. Temos mais uma pesquisa ou duas apenas, e a gente pode... Tá legal. Bom, Francisco Nossa, ele diz, parabéns pelo trabalho. Seria possível informar os casos por porcentagem da cidade? Rio tem muito mais habitantes que São Gonçalo, Niterói. Em termos de porcentagem, como ficaria a contaminação? Eu olhei, na verdade, para o estado como um todo, né? E no momento, eu fiquei olhando a questão de como que cada cidade tá se comportando. Claro, como eu disse, você tem São Gonçalo, que tem uma população gigantesca que está se espalhando rápido. O Rio, que tem grande porcentagem do número de casos. Então, o que a gente está fazendo, de certa forma, é meio com a média, porque você tem que olhar para o estado inteiro. Ou para a cidade do Rio, que é muito grande, ou para a cidade de São Gonçalo. Então, é difícil falar como que eu fiz aqui dessa questão de porcentagem, né? É um pouco difícil, é bem difícil de falar. Eu tenho que analisar com calma a evolução em cada cidade. Esses dados estão disponíveis, né, nesse link que eu passei aí, que é o painel.saude.rj.gov.br. Então fica aí até disponível para quem quiser brincar com esses dados, né? Alô, Lucas Segura. Então vamos lá para a última pergunta. Gabriel Soares Rocha pergunta: esse baixo número de testes não limita o poder de predição do seu modelo? Bom, um baixo número de testes, o que ele vai fazer? Ele vai fazer com que a gente tenha aquela subnotificação, claro, você identifica poucas pessoas. Então, o que o meu governo está fazendo é tentar fazer previsões do que está registrado, dos casos confirmados. E os casos só são confirmados dos que são testados. Claro. Então, os casos testados pequenos, eles vão dar um número subnotificado. E o modelo dá conta disso. Nesse ponto, não. Ele não limita. Só que é claro que eu estou levando em conta que além desse número de casos confirmados que está sendo registrado pela Secretaria de Saúde do Estado e pelas secretarias locais e pelo governo federal, especificamente Ministério da Saúde, que é um número muito abaixo do que de fato é verdade. E o que eu estou lidando é com os dados confirmados. Nesse caso, eu estou tentando extrapolar esse ponto, que a gente dificilmente vai ter uma notificação muito maior do que está tendo, assim, em questão de aquele número 10, 15, 20 vezes. Não tem como, porque não tem como testar as pessoas. Então, infelizmente, o que tem para fazer é isso. E se você olhar os grupos todos que têm feito isso, né, poucos trabalhos ainda no Brasil, pelo menos estão sendo publicados ou divulgados nos repositórios, maioria de outros países, né, Índia, Itália tem muito, Espanha, enfim, China, que já tem muito, né, eles estão fazendo
uso dos dados confirmados. Então, esse é um padrão realmente, é o resultado de um experimento. Se o experimento não deu aquilo, você pode ter várias formas várias causas de ter uma medida, vamos dizer, enganosa, errada, não, mas enganosa. E o que eu estou tendo é isso, é o que eu posso trabalhar, né? Principalmente, né, de casa e sozinho, né? Enfim, é o que dá para fazer. Muito bem, obrigado, Nuno, pelas respostas. O professor Jorge Samartin faz um comentário. Parabéns, Nuno, pela palestra. Obrigado. Hugo Soller, de Oliveira, pergunta se a gravação desse colóquio estará disponível. Sim, a gente vai disponibilizar a gravação do colóquio no site do Instituto de Física. Em alguns dias deve estar disponível lá para você assistir de novo, se desejar. Também há pergunta, como a gente faz, como vocês fazem para conseguir os links para os próximos colóquios. Né? Os colóquios, eles vão ser anunciados semanalmente, então vai ter sempre um link diferente para acessar cada colóquio. Né? A gente vai mandar, sempre na semana anterior, o link para assistir o próximo colóquio. Então, acho que encerramos as perguntas. O Paulo Cioli manda o último comentário. Parabéns, Nuno. Bem esclarecedor. Obrigado, Paulo. Obrigado, André. Parabéns. Obrigado, Andréia. Bom, pessoal, agradeço a presença de todos. Todos que entraram aí na sala para assistir o colóquio do Nuno. Nuno, agradeço você em particular por ter aceitado o convite para falar para a gente. E a gente se vê na próxima semana, terça-feira, às 11. Claro, cara. Obrigado também por convidar. Acho que assim, não tem um momento melhor para falar disso, né? Então, acho que, dado que eu vinha trabalhando com isso, né, é importante falar, até para minimamente mostrar para as pessoas, né, do que está acontecendo. E sempre é importante frisar, né? Quem puder, fique em casa, porque isso não é uma brincadeira. A coisa desacelerou, mas continua crescendo. Então, fica como recado final aí, tá, gente? Obrigado, Nuno. Valeu.